Fala aí, galera. E para vocês que não querem gastar com um aparelho de som, home theater ou soundbar, essas caixinhas da Microlab ou outras caixinhas que são monitores de áudio podem ser a solução para o seu problema. Com um preço bem acessível, você pode incrementar aí sua sala de jogos, de filmes, ou mesmo o seu setup para você jogar no PC. Essas são uma ótima escolha. Muita qualidade de áudio, que vai superar aí o áudio emitido pela sua TV. Elas têm um áudio muito cristalino, o que é ótima para diálogos, músicas e jogos. O envolvimento delas é muito bom. Apesar delas não terem função surround nem nada, elas vão preencher o ambiente de uma maneira espetacular. Eu não vou falar muito sobre elas. Eu só queria dar essa dica para vocês, né, terem uma noção, né? E fica até bonito, cara. Dependendo do seu hack, vai ficar mais bonito do que o que eu tô mostrando aqui. Eu vou deixar na descrição do vídeo aqui, tem o unboxing e tem o review das duas. Tem outros testes de áudio com ela também. Mas aqui eu também vou mostrar um pouco do teste de áudio para vocês. Vou conectar aqui o mouse. Para vocês terem uma noção. Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Beleza, né? Deu para sentir um pouquinho da potência delas. Elas têm uma qualidade excelente e uma potência excelente. Vai ser ótimo aí para você incrementar o seu sistema aí de multimídia que você está montando aí. Pode ser do mais básico até o mais avançado. Elas vão servir muito bem. Tem outras opções também de caixas como monitores de áudio da Edifier. São muito conhecidas também. Vocês podem procurar vídeo no YouTube que tem bastante. Mas essa no momento é que eu acho mais barata, com uma ótima qualidade para vocês que estão procurando um ótimo custo-benefício e qualidade sonora. Vamos testar um pouco aqui do vídeo aqui, é um vídeo da Dolby Cinema, tá? Vamos lá. Como vocês estão podendo ouvir, obviamente o celular não vai poder captar tudo que elas estão passando em questão de qualidade,
mas o nível de detalhes para áudio que elas têm é incrível. Beleza, galera? Espero que esse vídeo tenha ajudado você a decidir qual sistema de som você colocar e incrementar com a sua nova TV ou seu novo monitor, e daí por diante. Isso vai mudar o jeito de você ouvir música, né? Porque ela vai te mostrar detalhes de música que você ainda não tinha ouvido se você usa umas caixinhas de PC padrão, ou dependendo do mini system, ele também não consegue reproduzir tão bem quanto elas. Para filme também, vocês vão ter certeza que ela vai preencher o ambiente, ela vai te dar uma sensação de imersão. Obviamente não a mesma que um 5.1, mas vai ser um passo à frente no sistema que você está usando aí, beleza? Era só essa dica então de hoje. Galera, valeu, bom final de semana para vocês.